aí, galerinha, beleza? Começando mais um videozinho maravilhoso. O que vocês acharam desse início de vídeo legal pra caramba, né, cara? De todo modo, rapaziada, hoje estamos na Sky Pier novamente, que é uma ponte aí inativada, justamente deixado pra pesca, cara. E hoje a gente vai tentar pegar um peixe, obviamente, pra preparar aí como nosso café da manhã, tá bom? Acompanhe mais esse vídeo maravilhoso e vamos que vamos! Vamos ver. Acho que eu vou começar pequena, hein? Essa aqui já é a que eu mais gosto, então vou começar com ela. Vamos lá, peixinho. Quero ficar tempo aqui não, hein? Quero que vocês peguem, que o combinado foi vocês bater no anzol. Mas tá verde. Coloquei ontem, hein? Tá extremamente congelada ainda. Não resta outra alternativa, senão tentar usar esse camarão aqui como isca. Ainda mais que é um camarãozão bom, vou pegar só dois porque eu quero. Olha, tá extremamente gelado, cara. Ê, peixinho, não querer isso, hein? Não tem lastricô, não tem nada, mas, pô, não tá batendo aqui, nem o povo do lado tá pegando, ninguém tá pegando. Tiozinho, ele pegou um chicharrinho, nada, sabe? Ninguém tá pegando, ninguém, absolutamente ninguém. Nunca vi um camarão tão fresco igual esse. O cheiro dele tá maravilhoso. Eu comeria cru, tá? Fácil. Vou colocar até menor a isca aqui, assim, ó. E eu vou tentar pegar essa sardinha, ou pra gente tentar pegar um maior usando elas, ou até mesmo fazer um frito, não dá nada, a sardinha é igual lambari, filho. Ainda mais essas pequenininhas. Aí, ó, usar um carretelzinho de linha, a linha 8 libras. Pegou. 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 Agora sim. E duas ainda. Eita porra, que peixe é esse? Sinto muito, mas deu certo. Deu muito certo. Vou substituir o anzol por um anzol maior. Vou botar uma boia aqui, ó, perto da superfície. A boia eu não sei se vai flutuar ele, mas vai pelo menos deixar ele na meia água. Ah, até que enfim, uma ideia boa, né? Olha o tamanho daquele passarinho, velho. O que eu faço? Junto um monte de linha na mão. Junto um monte de linha na mão. E jogo lá embaixo, ó. E solto todas as linhas de uma vez, igual o tarrafa. Deixa eu ir lá no fundão, ó. Solto toda a linha. Tem que bater no fundo. Bateu no fundo, o peixe vem. Ou tem dois. Vamos ver se tem dois. Um eu sei que tem. Ó, tamanhozinho bom do cocoroca, cara. É um atrás do outro. Vai pra dentro da água. Ó. Eu estico a linha e sinto. Aqui já pegou, ó. Vamos ver se pega dois. Um já tá pego. Já vou puxar esse um. É questão de segundos, cara. É segundos. É literalmente segundos. Ó, outra listradinha. Esse peixinho aqui tá empesteado lá embaixo, hein? Peixinho bonitinho. Eu vou tirar uma foto dele e vou ver se ele tá proibido. Se ele não tiver, ele vai virar nosso frito hoje.
Olha lá, eu jogo, eu nem cortei a imagem, ó. Joguei. Um. Vou nem relar na linha. Dois, três, quatro, cinco. Já tá pego o peixe. Escapou, ó. Escapou aqui em cima. Pode ver que até comeu a isca, ó. Tem uma isca. Ah, aliás, não comeu a isca, comeu o anzol, ó. Aí, comeu o anzol, ó. Levou o anzol embora. Só sobrou a linha. Esse era bom, hein? Então é uma coisa assim que se você quiser ficar o dia todo brincando, e eu acho que é dois ainda, o dia todo brincando você consegue, cara, com esses peixinhos. Não, é um grandão, cara, ó. Aí. Grandão esse, hein? Top, né? Aí eu joguei na internet, ó, é pinfish o nome dele, água salgada, doce, salobra. Aí menor preocupação, ele não tem preocupação, provavelmente pode comer ele. É só tirar uma foto dele que aparece. E ele chega a 3,3 libras, cara. E esse peixe, ele chega mais de 1,5 quilos, 2 quilos, acho que 1,5 quilos, né? não sei quanto é a libra. Tem que olhar ali, mas 3,3 libras eu acho que é 1,5 quilos por aí, ou um pouco mais. 15 polegadas ele chega. Eita, pega, esse é grande, hein? E ainda era dois ainda. Eita, esse é grande. Esse eu não sei qual peixe que é, não. Também não sei. É o mesmo? Não é o mesmo. Aí, ó, tem um aplicativo aqui, ó. Onde eu venho aqui, eu clico aqui, ó, e dedo peixe, certo? Aí eu venho aqui e tiro a foto dele. Eu venho tirar a foto dele. Tirei a foto dele, aí já dá minha localização, ó. Chama Fish Brine o nome, Fish Brine. E aí eu confirmo que a minha localização é essa, ele começa a escanear o peixe, ó. Aí enquanto isso, eu já vou jogar ele lá na água, né? Aí aqui, ó, ele encontrou como cioba, não sei se é assim, impossível envenenamento por ciguatera. Aí, ele fala assim, qual que é o tamanho dele, ó, fica grande, cara. É, acho que é um cioba mesmo, ó. É diferente do Brasil, ele é mais amarelado, é um cioba mesmo. E aí ele fala se tá ameaçado de extinção ou não o peixe. Se ele tiver ameaçado de extinção, ameaçado ou extinto, aí eu não posso, simplesmente eu não posso levar ele. Se tiver menor preocupação, o NT tá bom, dá pra levar. Agora tá falando aqui, ó, possível envenenamento por ciguatera. Deve ser uma bactéria aí, ó. Pensa num... Aí aqui é tipo assim, é um Instagram só de pescador. E se eu buscar aqui, ó, mapa... Olha a quantidade de local de pesca que tem aqui pra me pescar. Tudo isso aqui é local de pesca, ó. Tudo isso aqui é a galera que pegou agora o peixe, ó. Provavelmente hoje, ó. Todos esses pontos verdes e todos esses pontos azul é lugar de pesca, ó. Ó, tudo isso é infinito. Tem mais local de pesca do que pessoa, pra vocês terem ideia. Olha isso. Tem milhões de local de pesca, ó. Milhões, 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 ó. É infinito. É esse aqui, ó. Fish Brine. Show? Peguei outro. Escapou, velho. Escapou, velho. Sorry, sorry, I'm sorry. Oh my God. Oh my God. It's a little hook. Sorry, I'm sorry. O cara passou em cima da... O cara veio passar lá na rua. O cara passou em cima do bagulho aqui, ó. Não tem como não acertar, né? Quase, hein? Opa! Esse tá mais brigador, hein? Isso aí pode ser diferenciado ou não? Esse é mais escuro, né, cara? São as listras escuras essa. Vai pra água, corno. Daqui a pouco o anzol fica até cego. De tanto furar a boca de peixe.
Essa tá grandinha, hein? Eita lapada no chão. É, chegou a hora de preparar o que é bom, né? Água limpinha, hein, ó. Cristalina. Eu vou tentar bater uma varinha aí, duvido que tenha peixe, mas... Olha isso, cara. Vou preparar o nosso rango agora. E hoje o prato é, ó, camarão com molhinho aqui, ó. Tem algumas unidades. Oi. Oi. Papai gosta, hein? E também aquela carne de ontem que tá quase congelada, tanto que o bagulho gelou. Muito gelado. Eu queria ter um termômetro aqui pra medir. Dois pedaços de ontem. Iu! Você já achou que eu ia esquecer, né? Achou errado. Achou totalmente errado. Jamais esqueço dele. Jamais. Só no camarão. Nossa senhora. Botar um alho. Nossa. E aqui do outro lado vai ela. Ui. Aí nela é só sal. E pimenta do reino. Um pouquinho de pimenta do reino também no camarão. Meu amigo, olha isso, olha isso, é mole, olha essa carne. Tomara que seja pimenta. É pimenta, ai que delícia. E aí, ó, vou molhar o camarão, ó. Aqui esculachou. Aqui esculachou. Ó. Que molho é esse, bicho? Melhor camarão da minha vida, bicho. Esse último é claro, né? Que isso? Aqui foi foda.
Aqui foi foda, de verdade. Aqui foi... Nossa! Olha essa carne, ó. Olha isso. Olha essa carne, cara. Olha, olha essa carne. Cara. Não tá nem no ponto... Tipo assim, não tá nem mal passado, lógico. Não tá bem passado, não. Tá no ponto... No ponto, né? E eu vou molhar ela no molho também, porque eu sou desse. Melhor almoço da minha vida, cara. Meio dia em ponto, hein? Sinceramente, hoje foi insano. Nossa senhora, hoje foi insano. Vou agora pescar mais um pouquinho, rapaziada. Obviamente, não dá pra colocar nesse vídeo. Olha o tamanho que já tá esse vídeo, né? Grande. Então vai sair no próximo vídeo, tá? Essa pesca nesse mar aqui, ó. Posso saber o que você achou desse tipo de vídeo? Nesse formato de vídeo legal, tá parecendo filme, né? Tá bem bacana, parece série, não parece? Exatamente, a intenção é essa. É parecer documentário, é parecer estilo Bear Grylls mesmo, rapaziada. E lembrando que você pode se inscrever no canal, né? Não custa, você pode somente clicar aí e se inscrever no canal. Nesse que é o seu canal de pesca preferido, rapaziada. Eu vou deixar aquele abração pra vocês, agradecer todo o carinho. Obrigadão por estar no vídeo até agora. Não esquece, like é muito importante nesse momento. Vou dar 3 segundos para você clicar no like. 1, 2, 3. Clicou? Se inscreveu? Se inscreve aí, cara. Ajuda a gente, tá bom? Esse canal vai ser movimentado aí praticamente dia sim, dia não, tá? Ou todo dia. Não sei, vai depender de vocês. Só clica aí e vai. Eu espero, então, sinceramente, que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham curtido. Forte abraço pra todos vocês. Fique na paz e lembre-se. É o Chefão sempre, moleque. Valeu! So small, watch the clock ticking off the wall, but tonight